Em Governador Valadares, uma blitz de rotina na rotatória de acesso ao bairro Cidade Nova foi de apreensão e prisão de um homem que tremeu devido à abordagem da Polícia Militar Rodoviária. A operação de rotina abordou o condutor deste carro de passeio. Durante a entrevista, o policial militar rodoviário percebeu uma inquietação. Ele foi informado sobre a campanha antidrogas da polícia e teve o automóvel revistado. A PM encontrou uma sacola, porção de substância semelhante à maconha, tesoura, máquina de cartão, dois celulares e dinheiro. O veículo foi apreendido e removido ao pátio credenciado do Detran. O motorista foi preso e encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil. Durante a operação, foi avistado um Ford Ka de cor prata e o ocupante, um passageiro, um condutor do veículo. E ao realizarmos ali as verificações de documentação e documentos do veículo, o condutor apresentou-se bem tenso, ele tremia muito e levantou suspeita. Foi realizada a busca pessoal, nada de ilícito foi encontrado com ele a princípio. Mas ao verificarmos o interior do veículo, realizar a busca veicular, foi encontrado dentro do veículo um pacote contendo uma substância semelhante à maconha e encontrados também seis pacotes de seda, comumente utilizado para fazer os cigarros, e também encontrado lá uma máquina de cartão de crédito. Todo esse material, bem como os dois celulares do autor, foram recolhidos, apreendidos e entregues na delegacia, juntamente com o autor, o condutor do veículo. A princípio, no sistema de segurança pública, não há nenhum registro de passagem desse condutor do veículo, não.